Olá, gente boa! Hoje eu vim aqui para celebrar mais um ciclo do seu filho que vai se encerrar. Vivemos tempos difíceis, não podemos negar, juntos nessa jornada iremos superar. Família e escola, escola e famílias, juntos e misturados, caminhando lado a lado, com um só objetivo, o conhecimento adquirido de formar com perfeição mais um grande cidadão. Família é coisa sagrada, a Escola SESI Educação de Qualidade. Hoje, com muita alegria, agradecemos a parceria e também a confiança de deixar sua criança mais um ciclo em nossas mãos. Conte com a Escola SESI. Estamos aqui por você.